Com a vitória de Lula nesse domingo, muitos pastores e líderes religiosos vieram às suas redes sociais para se manifestar acerca das eleições. Um deles foi o pastor André Valadão. Vamos para cima desse bandido. Nós vamos, a gente sabe do nível da falcatrua, menos de 2 milhões de diferença de voto. E nós vamos para cima deles. Não desanimem. Escuta o que eu tô te falando. Não desanimem. Não desanimem. Os deputados federais são nossos de direita conservadora. Essas leis abortistas, essas leis para privilegiar bandidos, essas leis para soltar pequenos infratores, pequenos furtos, não vai passar. Nós vamos para cima, Brasil. Animem-se. Não desanimem. Não desanimem. Escuta o que eu te falo. Eles não ganharam nem por 2 milhões de votos. É muito pouco voto de diferença. Não está na hora de culpar nenhum estado, culpar nenhuma região do Brasil. O que eu quero te encorajar é ter paz, entender que o Senado é nosso, que o Congresso Nacional é nosso. E esse aí, mula, o mula vai ter que trabalhar demais para tentar fazer alguma coisa. Porque é um mula. Só fala coisa errada, dados errados, números errados. Vai tentar navegar no governo que nós vimos que o Bolsonaro conseguiu fazer tecnicamente, porque não foi o Bolsonaro, foram os técnicos, porque ele não vende, ele coloca técnico para trabalhar. Igreja, parabéns a cada cristão, parabéns a cada um que se levantou, usou suas redes sociais, parabéns a cada um que falou, que manifestou, e nós não vamos parar. Vocês estão vendo agora na televisão as ruas, o povo tudo de vermelho. Procura a bandeira do Brasil agora na manifestação desses bandidos socialistas. Procura se tem uma bandeira do Brasil ali. Gente, vamos ficar firmes. Não desanimem. Eles ganharam por menos de 2 milhões de votos. Isso é nada. Eles são minoria no Congresso. Eles são minoria nas prefeituras. Eles são minoria nos governos estaduais. Eles não têm. Eles estão com o presidente sozinho lá. Eles colocaram o Lula literalmente na cova dos leões. Só que a diferença é que esses leões são os leões da tribo de Judá. Então ele vai ser devorado. Quem está entendendo o que eu estou falando aqui? Ele vai ser devorado. Nós vamos para cima dessa bandidagem. Um cara condenado. Fiquem tranquilos. Mantenham a calma. Tenham paz. E apenas filmem mesmo as ruas dominadas por esse povo de camiseta vermelha. Eles vão cair por terra. Ah, parece que tem o STF, que tem o TSE, mas eles não têm o povo. Escuta, foi menos de 2 milhões e nós estamos lá. Deputados federais, prefeitos, governadores, senadores, estamos ali firmes no conservadorismo e na direita. Eles ganharam por muito pouco. Esse pouco que eles ganharam é a prova da destruição do PT, gente. Primeira eleição do Lula, ele ganhou com praticamente 80% dos votos. É uma decadência que o PT vive. Nós estamos conseguindo, gente. Fiquem tranquilos. Nós estamos conseguindo. Não seremos silenciados. Temos direito de expressão, liberdade de poder dizer, liberdade de culto. E olha, filmem tudo. Se forem na sua igreja para tentar destruir sua igreja, se vierem para cima de você querer agredir, qualquer ação assim, filme tudo, coloque nas redes sociais, manifeste, porque somos maioria no Congresso, somos maioria no Senado e a gente vai continuar vencendo, rompendo. Olha, nós terminamos o primeiro turno, gente, com mais de 6 milhões de votos de diferença. Terminamos esse segundo turno com menos de 2 milhões de votos de diferença. E com o Congresso do nosso lado e o Senado do nosso lado. Nós vamos oprimir esse mula do nível. Nós vamos colocar esse cara no lugar dele, que ele não devia ter saído da cadeia. Fiquem tranquilos. Vamos ser os fiscais desse governo, onde essa bandidagem que aconteceu, as falcatruas que aconteceram, agora não vai acontecer, porque você acordou. Nós temos levantado a voz. A igreja tem levantado a voz. E esse será o nosso posicionamento. Quem também se manifestou foi a pastora Sara Shiva. A
A Sarashiva afirma que a conta não fecha e ninguém a convence que esse resultado é verídico. É o seguinte, gente, eu estava acompanhando aqui as eleições desde mais cedo, ao vivo, acompanhando pelo YouTube várias transmissões. E o interessante é que eu estava acompanhando o chat ao vivo e observando que no chat subia assim, comentários sem parar, né? Segundo a segundo, 2, 3 comentários por segundo. E era assim, 20 Bolsonaro, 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 25 Bolsonaro, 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 1 Lula. Mais 20 Bolsonaro, Bolsonaro, 1 Lula. Gente, a conta não fecha. A conta não fecha. A não ser que essas pessoas que tenham ido votar não entrem na internet, entendeu? É tudo gente que não tem acesso à internet. É a única explicação. O que é mais triste disso tudo é que quem vai sofrer com a vitória, né, de um governo de esquerda, um governo que quer implantar o socialismo e o comunismo, quem vai sofrer não são os ricos, entendeu? É o povo, é a classe média, porque só você ler um pouquinho sobre o socialismo e o comunismo, você vai ver que eles odeiam a classe média. Então, a tristeza é que os ricos, os milionários, os poderosos, eles não vão sofrer, não. Quem vai sofrer foi quem caiu nessa conversa aí e vai passar um aperto. É isso que é mais triste. Então vamos continuar orando, clamando ao Senhor por misericórdia. As pessoas podem falar o que elas quiserem. Ninguém me convence que esse resultado é autêntico. Ninguém. Podem dizer o que quiserem, mas basta olhar os comícios. Basta olhar as passeatas que foram feitas, a conta não fecha. E é muito triste imaginar o que pode ter acontecido para que esse resultado chegasse. Se for o que a gente está pensando, o Brasil realmente está numa situação muito mais difícil do que a gente imaginava. É bem pior do que a gente imaginava. Então vamos orar e vamos buscar a face de Deus, porque só Deus pode nos dar a graça e nos salvar. Em seu Twitter, Silas Malafaia escreveu: "A vontade soberana do povo se estabeleceu. Não fui omisso nem covarde. Tenho minha consciência limpa do meu dever cumprido. A minha oração, como diz a Bíblia, é interceder pelas autoridades constituídas. Deus livre o Brasil do caos social, político e econômico", deixou em seu Twitter o pastor Silas Malafaia.